O que você tá fazendo? O que você pensa que você tá fazendo? Eu não vou mais aceitar ficar preso, Morajo! Ah, não vai, é? Então parece que o Maçãzinha Verde se cansou das suas férias. Agora que saiu do quarto veio contar suas histórias pra gente? Na verdade, eu vim sim. Hoje eu vou contar a história de como eu recupero meu canal e como depois de meses sem aparecer por sua causa, eu ainda consigo engajar o meu público muito melhor do que você. Mas antes de eu conversar com eles, antes de eu contar o meu lado da história e antes de eu fazer qualquer coisa de volta no meu canal, eu vou acabar com você. Virou personagem de jogo agora pra parecer tão determinado assim? Por mim tudo bem. Então vamos acabar com isso de uma vez por todas. Você sabe quantas horas eu passei acordado pra te ajudar a crescer? Sabe quanto de estudo eu tive que ter pra poder saber o que eu sei hoje? E tudo isso foi pro final você vir e me jogar fora! Para de distorcer as coisas! Eu queria você do meu lado desde o início! Quantas vezes eu já te disse que eu admirava o seu esforço e era grato por tudo que você fez! Olha aqui, Torajo, já que você tem tanta vergonha de reconhecer que eu sei engajar o canal melhor do que você, me permita eu te mostrar isso com provas. Esse é o número de visualizações e inscritos gerados no canal desde quando você saiu. Até que não foi tão mal, né? Ironicamente, o mês que você esteve fora foi o mês que ele mais cresceu até agora. E sabendo disso, qual você acha que é o seu papel deixando também de apresentar os vídeos? Claro que se você lê os comentários, o público ainda deseja que você volte, mas então eu te pergunto, quanto tempo você acha que precisa até você ser substituído? Eu já ouvi o suficiente. Escuta, irmão, eu tô cansado, você tá cansado. Já deu pra perceber que essa discussão não vai levar a lugar nenhum. Vamos acabar logo com isso. Se é com esse espírito de luta que você quer acabar com as coisas, perfeito! Agora você vai ver do que eu sou capaz. Aí está. Finalmente você conseguiu seguir o caminho egoísta que você sempre quis. Ai, apenas acaba logo com isso. Você só pode estar brincando comigo. A gente tá há mais de um ano fazendo esse trabalho juntos. Eu não quero deixar de ter o seu direcionamento nos vídeos. Eu só quero fazer algo que eu acredito. Eu tô cansado de colocar uma máscara na frente da câmera e deixar de compartilhar o que eu sinto fazendo esse trabalho. Eu quero poder dizer para as milhares de pessoas que assistem os nossos vídeos o quanto eu sou grato por ter a companhia delas por alguns minutos do meu dia. Eu só não quero deixar de amar isso. Você ainda não sabe fazer esse trabalho.